Fala, primos, beleza? Wanderson Silva aqui para mais um short. Primos, mais um domingo e loja em modo on aí, tá? Nossa cliente entrou em contato e o primo tá saindo para fazer entrega de mais um produto. Nosso micro-ondas na Midea, 20 litros, preto e branco aí. Produto muito top. Sou suspeito em falar porque aqui na minha casa a gente tem um modelo que é desse mesmo modelo aqui, tá? Muito top, compacto, muito bonito. Esse aqui já com o botão para você, né, fazer a abertura, você aperta o botão e ela abre a porta, não tem aquela trava, né? Aquele puxador, né, melhor dizendo. Muito top esse modelo aqui. E é mais um produto que o primo tá saindo para fazer entrega. Ficou meio desorganizado aqui, tá? Porque tava